Je veux d'abord vous remercier, toutes et tous. À chaque étape, l'objectif a été de nous rapprocher ensemble de l'accord souhaité par tous, de contenir l'augmentation de la température moyenne bien en deçà de 2 degrés et de s'efforcer de limiter cette augmentation à 1,5 degré. Je n'entends pas d'objection. L'accord de Paris pour le climat est accepté. Tem que conferir, é o único almoço, segundo os deputados, que tem uma reunião pública, um espaço próprio fora do Congresso. A única frente parlamentar que tem isso. E é nessa mansão no Lago Sul, em Brasília. Toda terça-feira eles estão lá. Não é toda a bancada ruralista que vai lá, são as lideranças, né? Enfim, é um grupo, algumas dezenas, que né, tem uma variação aí entre FPA e bancada ruralista. Bancada ruralista é algo até mais amplo que a frente parlamentar. A frente parlamentar, que até tem centenas de deputados e tal, mas assim, ela, os mais ativos compõem, na prática eles atuam toda terça-feira nessa frente, né? E na hora da votação você tem muita mais gente. Na hora da votação você tem metade do Congresso. Só na casa que fica essa minha dúvida, né? Se a gente vai ter um controle de com qual deputado a gente vai conseguir falar, né? Porque... Não, mas aí deputado fala quem quer. Na FPA você diz? Na FPA. Não, fala quem quer. Enfim, aí vai estar lá. O deputado estiver saindo, a gente... Então, o almoço da FPA é importante pra gente conversar com os deputados, assim, é a oportunidade que a gente tem de saber o que eles pensam sobre o tema. O que isso tem a ver com mudança climática? Bom, eis a questão, né? Enfim, um país pode cumprir o acordo clima, né? Sem os deputados, sem o aval do Congresso, dos deputados e dos senadores? Essa é a grande questão deste documentário, né? O deputado é livre para falar, que vai... fazer o que o jornalista faz. Pergunta. Eu fiquei impressionado pelo tamanho e pela capacidade de organização e de articulação da bancada ruralista. E aí, hoje eu tenho certeza, plena certeza, de dizer que é a bancada mais organizada, mais bem estruturada e talvez a maior bancada se a gente pudesse dizer assim, do ponto de vista temático, né? A maior bancada que está lá. Eles estão em êxtase, se sentindo os verdadeiros poderosos da nação. Eles têm o Michel Temer na mão. Em alguma medida, como participam de vários partidos, tinham influência também no governo Lula e governo Dilma. Foram responsáveis pelos investimentos bilionários no agronegócio e os altos índices de lucratividade como jamais ocorreram em toda a história.
tanto investimentos, créditos, recursos do orçamento da União e créditos. Eu diria que, sei lá, nos anos 80, nos anos 90, tinha um pouco de organização, mas ela não atuava desta maneira. Então, você tinha uma composição, talvez, do Congresso, que tinha um balanço maior. Acho que também porque alguns partidos tinham uma definição, não só ideológica, mas programática, mas menos amebática. Assim, né? Porque hoje em dia, né, a gente tem uma coisa assim que é difícil encontrar um movimento de partido que seja mais programático, sólido, né? Se a gente fosse fazer uma analogia com o futebol, né, para poder entender um pouco a atuação dessa bancada ruralista, pegando algumas figuras, né, não sei se eu vou lembrar o nome de todos aqui, mas a gente pegaria assim, o presidente como uma espécie de um armador, né? Cara que articula, que distribui um pouco a pauta, que dialoga com a bancada evangélica, que dialoga com a bancada da bala ou com outros setores, entendeu? Como que dialogar essa pauta rural do ponto de vista deles, né? Também com outros interesses do setor industrial, do setor financeiro. Então você tem, de repente, o presidente, o papel do Marcos Monte como uma pessoa que cumpre um pouco esse papel. A gente podia pegar assim, o Alceu Moreira como aquele zagueiro para bater, entendeu? Né? É um cara que é truculento, né? O Alceu Moreira, o Renzi, né? O Colato, né? Então, podia ser aquele zagueiro e tal. E você tem figuras assim que são lá para fazer gol, né? Como o Nilson Leitão, né? O Nilson Leitão lá do Mato Grosso, ou a Tereza Cristina, lá do Mato Grosso do Sul, que também tem um papel de meio de campo, de diálogo, de mostrar, entendeu? Que o agronegócio também tem uma postura de bom mocismo nessa relação lá dentro do Congresso Nacional. O Serrado, entendeu? Que tem um pouco esse papel de, assim, meia esquerda, aquele cara que de repente, tradicionalmente aquilo que a gente entende como meia esquerda, o cara que joga bonito, o cara que arma, o cara que constrói, né? Ele, como se coloca como é um jurista, então é um cara que dá uma base legal, entendeu? Para a bancada ruralista. Então, isso para demonstrar de que nós não estamos enfrentando um grupo qualquer lá dentro. Tá? Nós estamos enfrentando a bancada mais bem estruturada, mais bem organizada, que tem melhor planejamento de atuação enquanto grupo dentro do Congresso Nacional. É a única frente parlamentar que tem estrutura física fora daqui e que tem reuniões periódicas de planejamento. Eles planejam participação em cada uma das comissões que para eles são estratégicas. Então, a Comissão de Constituição e Justiça é fundamental. A Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, era importante que eles assaltassem o poder e conseguiram, né? E a Comissão de Agricultura, dessa eles não abrem mão, né? Além da Comissão de Finanças e Tributação, e mesmo na CMO, que é a mais importante comissão do Congresso, porque reúne senadores e deputados. A Comissão Mista do Orçamento, lá eles têm presença marcante, porque eles querem ter poder de determinação sobre as políticas em geral. Eles indicam cargos no governo e com isso determinam a política. A gente não consegue eleger um deputado da bancada, quer dizer, tipicamente, digamos, ambientalista ou socioambientalista, para dirigir a Comissão de Meio Ambiente há anos. Nós tivemos anos que os presidentes da Comissão de Meio Ambiente eram da bancada ruralista. Esse é o tamanho do drama. Na hora de distribuir o negócio, isso aconteceu com direitos humanos, né, e aconteceu também com a questão ambiental. Eu não sei agora como ficou, não sei se já definiram as comissões para esse ano, mas é muito difícil. O máximo que consegue fazer é estancar a sangria, mas
qualquer agenda mais proativa, a gente tem uma enorme dificuldade. Hoje é uma coisa bem mais reativa, né? Vai haver um avanço na direção das terras brasileiras e um fortalecimento do agronegócio nos próximos tempos. Se a gente tinha no governo alguma preocupação de equilibrar direitos, de equilibrar interesses, hoje em dia eu não percebo mais essa preocupação neste governo, né? No anterior, eu acho que havia essa preocupação socioambiental, em alguma medida, com muitos problemas também, né? Com muitas limitações. Mas pelo menos havia um debate social, eu diria, que tinha impactos ambientais mais presente no governo anterior. Ela foi fundamental na estratégia do golpe institucional e midiático que se expressou no impeachment da Dilma. Não bastava ter políticas que os favorecessem. Então era necessário tomar o Estado nas mãos. Porque há coisas que ainda os incomodam. Então, nós vivemos uma situação de crise do atual governo, porque no governo Michel Temer, por ser um presidente ilegítimo e ter um ministério quase totalmente envolvido em denúncias de corrupção, vários estão delatados por presos, tanto empresários quanto políticos da Operação Lava Jato, então eles se tornaram mais fortes no governo fraco. Será um período. Nós estamos vendo um período muito difícil para dentro do Congresso. A hegemonia que a gente tem hoje dentro do Congresso, ela é formada por essas forças, digamos assim, são bem conservadoras para esses temas, mas que e ainda assim conseguem pousar algumas vezes de moderno, né? Da modernidade do agronegócio, o trator mais não sei o que e tal. Mas. Na prática, sobre aquilo que isso vai ter de consequências para temas como clima, como conservação da biodiversidade, como direito das populações tradicionais e tal, a gente tem um conjunto de ameaças importante. O que a gente pode observar é que existem duas agendas possíveis, né, para a questão do Brasil rural. Uma delas é uma agenda voltada à questão da produção, né? No entanto, essa agenda tem sido secundarizada em função de uma outra agenda, que é a suposta agenda de conflitos, né? Onde, em vez de você atuar positivamente, né, em favor da agricultura, da pecuária, da pequena, da grande, da média, não importa, não estou entrando nesse mérito, né? Você, na verdade, está atuando contra outros setores da sociedade, que supostamente mantém conflitos, né, com agricultores, mas que, se a gente for ver, eu acredito que está muito longe de 1% dos agricultores que tem hoje conflitos com índios ou com quilombolas ou com, né, questões dessa natureza, né? Então é uma exacerbação retórica, né, que evidentemente atende a interesses eleitorais, é um voto fácil, né, que você conquista com uma retórica inflamada, né, contra terceiros, né? Mas, na verdade, o que hoje a agropecuária mais precisa é de pessoas que façam a defesa da agenda positiva da agricultura. E isso aí está meio raro dentro da frente parlamentar de defesa da agropecuária. Está muito difícil você trazer uma pauta propositiva no atual contexto. Você vê, por qualquer lado que você olhe, em questões ambientais, em questões socioambientais, você vê projetos de lei, iniciativas, propostas de mudança da Constituição que vão contra os direitos conquistados, né? A gente teve um período aí de muito avanço, quando voltamos a ser uma democracia, assim, 10, 20 anos, onde sem dúvida avançamos em vários aspectos, que agora estão em xeque, né? O Código Florestal foi só uma peça dessas, a PEC 215 é mais uma peça. E esses direitos ambientais sendo perdidos, eles vêm junto de perdas de direitos sociais. Você tem desde impactos mais imediatos, que são ali em povos indígenas, até impactos como, por exemplo, mudanças climáticas que, se continuarem como a gente vai caminhando para o aquecimento global e para suas consequências, vão impactar principalmente os mais pobres, que sempre são os que mais sofrem com esse tipo de coisa. Então, por conta desse acompanhamento já de muitos anos, não gera grande perplexidade
os absurdos que acabam sendo propostos por essa bancada parlamentar. Alguns exemplos mais recentes que a gente poderia mencionar dizem respeito à imposição de retrocessos na legislação que pretende proteger as terras indígenas e as unidades de conservação, que são aquelas áreas onde há menor índice de desmatamento e por isso elas são consideradas essenciais para o combate às mudanças climáticas. Um outro exemplo é a atuação mais recente da bancada ruralista no sentido de fragilizar o licenciamento ambiental, inclusive pretendendo que as atividades agropecuárias e de silvicultura, qualquer que seja o porte, o potencial poluidor, etc. e tal, estejam isentas, absolutamente isentas do licenciamento ambiental. Hoje você ainda tem que ter a autorização para o desmatamento. Na hora que você tira isso, o próximo movimento é dizer, olha, já que não tem mais que ter autorização para o desmatamento, porque não tem mais licenciamento na atividade rural, então tudo aquilo que foi feito irregular no passado não faz sentido, porque nós estamos dizendo que não precisava ter o licenciamento, então para que nós vamos... Né? Quer dizer, vai ser a próxima grande anistia. Se você tem a expectativa de que ao fazer uma irregularidade, depois ela vai ser sanada de alguma maneira mais para frente, você vai poder negociar e resolver isso mais para frente, o seu estímulo é fazer a irregularidade. É causar ela, porque você ao causar ela, depois você vai resolver mais à frente. Né? Então, a gente está vendo isso claramente, por exemplo, no Cadastro Ambiental Rural. Várias áreas que aparecem no CAR, em que você vê claramente, foi um desmatamento recente, pós-2008, então o sujeito faz o desmatamento primeiro, aí ele entra com a área dentro do CAR e desenha no entorno uma área de reserva legal. No caso da Amazônia, isso é típico. Ele desmatou 1.000 hectares, ele desenha lá no polígono dele mais 4.000 hectares. Então ele vai dizer, não, eu só tenho desmatado meus 20%. Né? E aí, não, mas se você desmatou isso aqui, aí legal, não, mas não, vai ter anistia logo em seguida. Né? Você já conseguiu uma anistia para 2008, a gente consegue uma outra anistia agora. Né? Então esse é um problema mesmo, a gente está vivendo um problema complicado, que nós estamos dando expectativa para as pessoas de que vale a pena você fazer as coisas de forma irregular. Todo o processo de votação do Código Florestal teve uma incidência muito grande da bancada ruralista e do agronegócio, primeiro com o entorno dos índices, né, dos percentuais que tinham que não ou ser preservados, os diferentes biomas, toda a discussão das áreas de preservação permanente, de reserva legal, enfim, né? O que ocorreu é que você criou uma figura que chama o CRA, que é uma cota de reserva ambiental, e que ela pode ser comercializada na Bolsa de Valores. Então, na verdade, o Código Florestal ele implanta um sistema de crédito de carbono, né? E que, por outro lado, você traz também uma outra noção para a norma jurídica, não é? Que é menos a noção do cumprimento, né, da norma e da lei, e, na verdade, traz uma noção muito econômica, né? Que para você cumprir a lei, você tenha que ganhar algum tipo de benefício econômico. Né? Quer dizer, então, é uma distorção do nosso ponto de vista, não só no Código Florestal, como é uma distorção dentro do próprio sistema jurídico. Um programa de incentivo a termoelétricas de carvão. Quer dizer, que o mundo inteiro tentando se livrar das termoelétricas de carvão, nós não dependemos delas. Para que raios nós vamos botar a termoelétrica de carvão no Brasil a essa altura do campeonato? Permitir a importação de carros a diesel e fabricação de carros a diesel, carro de passeio a diesel. Por que, que nós vamos fazer isso agora? Nós nunca fizemos isso antes, não precisava fazer antes, não vamos fazer isso agora. Né? Os carros a diesel estão sendo limitados na Europa, por exemplo. Né? E aí tem um lobby para trazer para... Bom, não dá para usar lá, vamos usar no Brasil, né, em algum outro lugar. Então, mas tem um esforço contínuo para poder aprovar esse tipo de política. Tem diversas propostas para redução das áreas de conservação na Amazônia. Não na Amazônia, no Brasil inteiro. Por que isso é ruim? Porque quando as unidades de conservação deixam de ser áreas de proteção, a gente deixa de contabilizar, por exemplo, o carbono que está nelas, que está crescendo e capturando nessas áreas. Então, as alterações no Código Florestal, né, que nós tivemos recentes, que anistiaram
uma quantidade imensa de atividades, que ações que foram feitas de forma ilegal, que deveriam ser áreas que foram desmatadas de forma ilegal, que deveriam ser recuperadas e que deixou de ser obrigatória a recuperação, que era mais um item importante para a gente ter captura de carbono, né? Além de reduzir as emissões. Então, a gente tem uma série de esforços ou de iniciativas que aparecem no legislativo que estão pressionando, digamos, essa agenda. Existe uma postura mais acirrada, eu diria até mais prepotente, mais arrogante, mais agressiva desses setores na direção contrária à garantia de direitos, por exemplo, de povos indígenas, né, de sociedades originárias. A gente percebe isso, seja nas iniciativas de reinstalação de uma CPI da FUNAI, seja na pauta que é apresentada como a pauta dos próximos meses aqui no Congresso, que é uma pauta de iniciativas legislativas que caminha no sentido de retirar limites para o agronegócio. Fala-se, por exemplo, na facilitação da venda de terras a estrangeiros. Esse é um dos temas que querem colocar em votação. Não tem se falado nos últimos dias na PEC 215, mas eu não tenho dúvida de que isso vai voltar à pauta, eles vão voltar com esse tema. Então há uma série de medidas que estão sendo cogitadas, lembradas, propostas ou que serão em breve desse setor que tem tido uma postura mais agressiva assim. Dá para ligar? Tá ligado. Este é o bunker da bancada ruralista. É onde a Frente Parlamentar da Agropecuária se reúne todas as terças-feiras. Nesta mansão, a gente pode ver que ali está tendo um almoço onde os próprios parlamentares se reúnem com imprensa, com lobistas, com prefeitos de todo o país. Nós não vamos permitir que depois da lei pronta nós tenhamos um grupo de ambientalistas ou ambientaloides, né, dentro do Ministério do Meio Ambiente, querendo agora colocar o Brasil como um grande jardim botânico, com um acusador de toda sorte, com pessoas que não são pesquisadores ambientais, são as pessoas que não são cientistas do meio ambiente, são pessoas que têm traços profundos de compromisso ideológico e usam o instrumento do meio ambiente para fazer valer suas posições de Estado. Para que seja lógico você sustentar essa agenda mais radical, né, mais antissocial, né, você precisa também sustentar uma posição de ceticismo em relação à mudança do clima, né, de botar em dúvida a ciência, né, de procurar estabelecer suspeitas a respeito da ciência do clima, como se ela não passasse de uma armação do imperialismo, né, para trazer dificuldades comerciais para os países em desenvolvimento. Enfim, você tem toda uma retórica, né, que está associada aos céticos climáticos, né, que se presta muito bem a quem quer desqualificar qualquer questão concreta relativa à agenda ambiental, né, e priorizar essa agenda de conflitos. O senhor acha que o Brasil vai conseguir cumprir os acordos do clima com as atuais políticas ambientais, agrárias? Se o Brasil vai construir os acordos, primeiro o Brasil precisa estabelecer o seguinte: qualquer acordo internacional, ele terá que ser cumprido depois dele cumprir a soberania nacional. Primeiro ele tem que estabelecer é o seu contrato de regulação na convivência interna. Quem não é capaz de aplicar o Código Florestal interno não pode estar preocupado com cumprir acordos internacionais. Aliás, os acordos internacionais estão sempre na mão de um esquerdopata para fazer valer um artigo de um acordo internacional como se ele fosse uma lei superior às legislações internas do país. A soberania nacional está acima de qualquer acordo e nós primeiro precisamos acertar a convivência interna do nosso país. Isso não seria contraditório com a liberação da compra de terras por estrangeiros? Não seria. Por quê?
porque não tem nenhuma relação nos acordos firmados com a compra de terras por estrangeiros. Nenhuma. Primeiro. Segundo, a compra de terra por estrangeiros do Brasil é importante quando ela estiver na regulação. O problema não é o dono, é como se faz o uso. É o uso do solo que está em discussão. Tá? Não tem nada a ver. Esse preconceito de que o estrangeiro não pode... O estrangeiro pode, no Brasil, comprar o hospital para tratar da vida humana dos brasileiros, mas não pode comprar um pedaço de terra. O estrangeiro pode ter um laboratório, por exemplo, gigante, pode ter uma multinacional. O estrangeiro pode agir no Brasil em qualquer outro setor. Mas na compra de terra, porque tem alguns que gostariam que a terra fosse do Estado e que aqui fosse um socialismo bolivariano, eles acham que o estrangeiro vem comprar grandes imensidões de terra para fazer uso inadequado ao país. Mas as ONGs internacionais são bolivarianas? Moço, se o senhor quer ouvir as suas respostas, o senhor vai fazer outro entrevistado. Eu não sou obrigado a responder. As ONGs internacionais são algumas e outras não. E o senhor sabe disso. Deputado, eu faço pergunta. Se o senhor quiser responder, o senhor responde. O senhor não faz pergunta, o senhor faz provocação. É pergunta, deputado. Ah. Apenas uma pergunta. Tá bem, use à vontade, eu não vou lhe responder mais. Muito obrigado. Acabamos de falar com o deputado Alceu Moreira, do PMDB do Rio Grande do Sul, um dos principais líderes da Frente Parlamentar da Agropecuária. É, infelizmente é isso que a gente está vendo hoje na bancada ruralista. Quer dizer, o mundo rodou, as coisas hoje estão muito diferentes, as ameaças são presentes, né? A gente tem instituições que deveriam ser confiáveis para eles, como a Embrapa, realizando estudos seguidos e cada vez mais aprofundados sobre os riscos da mudança climática para a agricultura brasileira, né? E, no entanto, essa bancada continua sendo hegemonizada por um grupo que é um núcleo duro, que não percebe as coisas, não dá o braço a torcer, que mais do que nunca é a agenda positiva da agricultura que precisa ser priorizada. Você poderia falar sobre mudanças climáticas, que é o tema da nossa reportagem? O Brasil vai cumprir o acordo? O Brasil vai cumprir os acordos? Primeiro, sobre mudanças climáticas. Deixa eu te colocar aqui. Eu gostaria, nas mudanças climáticas, que qualquer país do mundo, da Europa, da Ásia, dos Estados Unidos, da América, qualquer país, tivesse a legislação que tem aqui no Brasil. Não existe no mundo, em cima de mudanças climáticas, um país que tenha 500 milhões de hectares de terra protegida, fora o que tem hoje dentro da propriedade. Então, vocês que representam ONGs internacionais, por favor, peçam lá para a Inglaterra, do WWF, peçam para o Greenpeace, lá da Holanda, peçam para eles, dizer lá dentro da Holanda, da Alemanha, da Inglaterra, onde quer que seja, o que, que tem que ser feito. Agora, cobrar de um agricultor que deixa 80% da sua propriedade protegida e não pode usar, o que, que ele tem que fazer? Entendeu? Agora você tem uma casa, um 3 quartos, 80% você não pode usar. O que você vai fazer? Então, essa questão hoje, o mundo tem que entender que eles têm que pagar para o Brasil, não cobrar mais do brasileiro. O Brasil não aguenta mais, ok? O brasileiro, o produtor brasileiro, com as cargas nas costas, em cima dessa questão. Então, hoje o mundo tem que pagar para o Brasil. Eu gostaria que vocês fizessem uma campanha no mundo inteiro, assim, copiem a lei do Brasil. Fazer 500 metros na beira de um rio, não tem rio da Europa, não tem o rio dos Estados Unidos que tenha 500 metros de margem, não tem, ok? E vocês queriam que obrigasse o Brasil a ter isso aqui dentro. Então, essas questões, digam isso para o mundo inteiro, ok? Gravem e digam isso. Copiem a lei do Brasil, exijam que a Europa tenha a lei do Brasil, exijam que a Ásia tenha a lei do Brasil, exijam que os Estados Unidos, qualquer país concorrente nosso, hoje tem essa lei que o Brasil tem, extremamente restritiva. Então, essa questão do aquecimento global, nós não iremos pagar essa conta. Os produtores rurais que estão sustentando esse Brasil não vão estar pagando essa conta hoje para o mundo inteiro, ok? O senhor pessoalmente acredita em aquecimento global? Eu não acredito, ok? Ouvi doutores da universidade aqui de Brasília comentando sobre esse assunto. Físicos, pessoas que entendem do assunto. E o senhor acha que o Brasil vai cumprir ou não vai cumprir os acordos? O que não pode é jogar nas costas dos produtores essa conta. Eu quero que as ONGs, aqueles que defendem essa, botem a mão no bolso. Não eu que sou produtor e os milhares de produtores, eles têm que pagar essa conta para o mundo inteiro, ok? Que aqueles que defendem, ponham a mão no bolso e paguem a conta, não o produtor rural brasileiro. A que ONGs o senhor se refere? Greenpeace, WWF e tantas outras que estão por aí fazendo a sua pressão, como pressionaram a nós dentro da Câmara dos Deputados. Quais os interesses que estão por trás? Os interesses, outros interesses, interesses da Europa, interesses dos Estados Unidos, qualquer país, menos o interesse brasileiro. E estou esperando que o Donald Trump faça essa parte lá, porque ele também é contrário, ok? Faça a parte dele que nós vamos ajudá-lo em cima dessa situação. Mas interesses de qual Europa, qual Estados Unidos?
deputado. Grandes interesses que são contra o interesse do Brasil. Perfeito. Obrigado, deputado. O que se destacou, né, no acordo de Paris foi que os países então, se comprometeram em reduzir se comprometeram com que a temperatura da Terra aumente entre 2 e 1 grau e meio até 2100, né? Se comprometeram também com a adaptação, de prover as condições para a adaptação, né, às mudanças climáticas e também com a construção de instrumentos financeiros para poder viabilizar tanto a mitigação quanto a adaptação às mudanças climáticas. Né? Agora, a questão é, né, que consequências que esse acordo de Paris, né, trará para as populações que estão no território. É importante ter em mente que o Acordo de Paris ele é baseado em compromissos nacionais que cada país leva o seu, né, e desenha individualmente e com independência. Na prática, apesar de ser positivo o Brasil ser dos primeiros grandes a ratificar, o nosso compromisso nacional é um compromisso fraco. Né? Ele é um compromisso que para florestas, por exemplo, né, que é um tema onde ruralistas têm uma grande influência, o Brasil diz que vai acabar com o desmatamento ilegal em 2030, na Amazônia. O que isso quer dizer? Isso quer dizer, mas tolerar, é o governo tolerando a ilegalidade no desmatamento por mais 14 anos na Amazônia e por mais um prazo indefinido no resto das florestas do país. E o que ocorre? Sinalizou-se 2030 para zerar um crime que ocorre e é reconhecido pelo Estado. De modo que o agronegócio, tendo essa data e sabendo que a pressão vai aumentar na medida em que se aproxime de 2030, e como o raciocínio é imediatista, o lucro imediato é o que interessa, está de forma articulada intensificando a destruição ambiental, num verdadeiro consórcio do crime ambiental e social. Estou pegando o celular aqui. Este que não gostou da câmera é Gustavo Carneiro, coordenador técnico na Frente Parlamentar da Agropecuária e coordenador técnico do Instituto Pensar Agro. Ele também é consultor da Associação Brasileira dos Produtores de Milho, a Abra Milho. Não é um deputado. Só pra você não filmar, então. Não, tô pedindo. Eu tô pedindo. Tranquilo. Não, pode filmar, tranquilo. Sem problema nenhum. Aqui, ó. Pode filmar, só que... Enfim, eu queria entender a lógica. Eu só quero que você me retire. Só. Por que você me agrediu? Mas por que você empurrou ele? Ainda não empurrei, não. Me dá só licença. Eu só tô pedindo aqui. Ah, legal. Eu só quero que o senhor me tire. Tá bom. Eu só quero que o senhor retire. O senhor me agrediu e todo mundo viu. O senhor está me agredindo. O senhor está na minha residência, onde eu não quero. O senhor não se apresentou. O senhor pegou então, meu braço e me dá uma licença. Empurrou. Me dá uma licença. Eu dou a licença, então, mas eu não... A minha casa está sendo invadida, chama a polícia para mim. Não, qual é, cara? Me dá licença. A casa é minha, me dá licença. Certo. Me dá licença. E por que, que a Frente Parlamentar da Agropecuária, que é pública, se reúne? Não, não é pública, a casa é minha. Me dá licença. Eu gostaria de falar com o assessor de imprensa, Tito. Me dá licença. Eu quero... Me dá licença. O senhor não é convidado, me dá licença. Eu gostaria de falar com o assessor de imprensa, Tito. Me dá licença. Ela corrobora com essa postura? Me dá licença. Me dá alguém licença. Que veio tentando me retirar a força? O senhor não é convidado, me dá licença. Eu estou pedindo licença. Não, me dá licença. Me dá licença. Me dá licença. O senhor está invadindo a minha... E este, que não quis dizer o nome, se chama João Henrique Rúmel Vieira. Rúmel também não é um deputado, embora muito amigo de todos. Diretor executivo do Instituto Pensar Agro, o IPA, que é quem financia a Frente Parlamentar da Agropecuária, e diretor executivo da própria FPA. IPA e FPA são duas faces da mesma moeda. Ele já foi também diretor executivo da Associação dos Produtores de Soja, a APROSoja. Trata-se de uma frente, muito mais do que parlamentar. Casa, me dá licença. Eu não estou agredindo, só estou pedindo licença. Me dá licença da minha casa. Me dá licença. Tá, muito bem. Me dá licença. Muito prazer. Prazer. Me dá licença. Eu gostaria de falar com o Tito. Não, me dá licença. Tito, estou solicitando. Não vai conversar com ele lá fora. O presidente da Frente Parlamentar. Me dá licença. Eu gostaria de falar com o presidente da Frente Parlamentar da Agropecuária. Vamos marcar, eu vou falar com ele. Vem cá. Não.
Calma, só te pedindo pra sair. Calma. Só pedindo pra sair. Só mochila, só mochila. Saindo aqui da sede da Frente Parlamentar da Agropecuária, onde fomos hostilizados por um senhor que se diz dono da casa e chegou a me agredir antes de se apresentar, antes de fazer qualquer tipo de solicitação. Os deputados Alceu Moreira e Luiz Carlos Heinz já tinham ficado muito hostis, muito nervosos com as perguntas feitas, que são perguntas jornalísticas. E eu quero registrar aqui o meu repúdio a qualquer tipo de comportamento que reprima a liberdade de imprensa, a liberdade de expressão no Brasil. Então, eu acho que a bancada ruralista ainda vai estar diante de desafios maiores nos próximos anos. E vai ter que mudar de cabeça. Se a bancada ruralista assumir a posição de travar esse processo, né, ela vai estar dando um tiro no pé, levando a própria classe que ela defende há uma situação extremamente difícil, né, de reagir tardiamente aos impactos da mudança do clima. É ali que estão aninhados quilombolas, índios, gays, lésbicas, tudo que não presta está ali está aninhado e eles têm a direção e têm o comando. Por trás desta baderna, esta vigarice, está o CIMI, que é uma organização, cristã, e de cristã não tem nada, está a serviço da inteligência norte-americana e europeia, para não permitir a expansão das fronteiras agrícolas do Brasil. Nós, os parlamentares, não vamos incitar a guerra, mas lhes digo, se fardem de guerreiros, e não deixe o vigarista de dar um impacto à sua propriedade. Nenhum! Nenhum! Usem todo tipo de rede, reúnam verdadeiras multidões e expulsem do jeito que for necessário. Faça defesa do Mato Grosso do Sul está fazendo. Os índios invadiram a propriedade, foram corridos da propriedade. Resolvemos o Sem Terra lá em 2000 e vamos resolver os índios agora, não interessa o tempo que seja.